Pare. Cadê, cadê? Can't lie. Been better. Up we go. Thanks. Fudeu. Outrageous shit. We. Precisamos de vida. Estamos perto do safe room. Vocês querem uma previsão do que vai acontecer? Vamos esperar aqui dentro, vamos esperar aqui dentro. Não, espera não, melhor aí, melhor aí. Boomer, boomer! Corre, corre! Corre, agora corre! Não dá pra correr, fodeu! Aê! Porra! Caralho, o Jock aqui dentro! Ah, o Jock aqui dentro! This ain't happening.